Yeah, the bush I ollied in the end was across the street from my house. I always like to find spots that are nearby. Been riding indies for about 25 years. Been ollieing bushes for about 25 years. Sabadão, desafio de rua On The Road 2022, começando com um desafio de oportunidade, que evento sem chance aqui, a galera que competir aqui vai ter a chance de entrar no desafio de rua. São 50 skatistas, 10 skatistas cada bateria, um skatista ganha e avança, uma final de 5, para depois ter o ganhador. Vai rolar a primeira bateria, é o famoso levanta e anda. A galera tem que chegar já aquecido, faz o que tiver que fazer e vamos. Eles, o bom é isso, né? O bom é que não tem juiz, juiz é a galera. A gente agora na final, a gente tem metade do tempo na borda, metade do tempo no gap. Thank you.
muita manobra, os cinco aqui, cara. Eu gostaria de ter todos vocês, infelizmente a gente tem espaço limitado, tempo de van e tudo mais. Quem teve mais votos, Borda e Gecko somando, Samuel Jimmy. Mas como a gente tem um carro, eu vou convidar mais um do que andou aqui hoje. Então vão ser dois que vão pro desafio. Não vai ser só. Barbinha, você vai. Acho que eu nunca vi uma diversidade tão grande e nem tantas caras novas no desafio. A gente criou o desafio em 2001 como uma janela de oportunidade para a galera tipo, que anda na rua ter uma visibilidade. Falando do formato do desafio esse ano, nós estamos fazendo uma viagem. Vocês não estão no campeonato de skate, isso é muito importante. O pensamento, o mindset é, eu não estou indo para um campeonato. A gente vai filmar e fotografar, é isso que a gente vai estar fazendo. Todo mundo vai andar junto, vale a melhor manobra em cada pico. É um best trick na rua. Tem premiação, claro, mas o importante não é tanto a premiação. O mais importante é ter a cabeça de, pô, que legal, nós vamos filmar, fotografar, vai ter uma revista, vai ter vídeo. É uma tour, a gente só precisa ter essas marcações de pico, porque isso cria, garante o conteúdo, entendeu? E aí os outros picos, a gente vai trabalhando eles com inteligência, tipo, ah, ali é legal, vamos lá, aqui é, dá pra andar, vamos lá, aqui não. Obrigado, galera. Vamos nessa. Falou, falou. Desde o primeiro, isso aí. Tirando o desafio de rua. Vamos que vamos. Acabamos de chegar em Ribeirão Preto, onde vai ser a primeira parada para o desafio de rua on the road. Acabei de chegar de uma trip, já vou entrar em outra van e essa tá com um time pesado. Eu sei que agora o primeiro pico vai ser um gap. E a gente encontrou alguns skatistas locais, aí eles deram algumas ideias de spots e aí a gente veio parar aqui na Praça Carlos Gomes.